A mecânica que você procura para o seu carro tem que ser de confiança. A Nunes e Conter tem profissionais qualificados e certificados com equipamentos de última geração, além de levar a marca Bosch Car Service à sua frente. Precisou de mecânica? Nunes e Conter, na rua João Pessoa, número 933. Termina nesta sexta-feira, dia 17 de junho, o prazo para participar da lista de espera do Sistema de Seleção Unificado, o SISU. A adesão é feita na internet, no site do SISU. Os candidatos na lista começarão a ser convocados a partir do dia 23 de junho. Podem participar tanto os candidatos que não foram selecionados em nenhuma das opções na chamada regular, quanto aqueles selecionados na segunda opção, independentemente de terem feito a matrícula. A participação na lista de espera está restrita à primeira opção de vaga do candidato. Para participar da lista, o candidato deve acessar o sistema e, em seu boletim, clicar no botão que corresponde à confirmação de interesse em participar da lista de espera do SISU. É importante certificar-se de que sua manifestação foi registrada. Ao finalizar a confirmação, o sistema emitirá uma mensagem. O SISU seleciona candidatos às vagas em universidades federais e institutos federais de educação, ciência e tecnologia, com base na nota do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. Puderam participar do SISU os estudantes que fizeram o Enem de 2015 e não tiraram nota zero na redação. Nesta edição, foram ofertadas 56.422 vagas em 65 universidades federais e estaduais e em institutos federais.